coco não tem dificuldade, pra dançar coco não tem problema. Pra dançar coco não tem dificuldade, pra dançar coco não tem problema. Pra dançar coco não tem dificuldade, pra dançar coco não tem problema. Pra dançar coco não tem dificuldade, pra dançar coco não tem problema. Pra dançar coco não tem dificuldade, pra dançar coco não tem problema. Pra dançar coco não tem dificuldade. Oh!